célebre e habilitar os nossos pais da cidade. Estamos aqui fazendo a doação desses 100 quilos, simbolicamente, representados por esse caminhão, juntamente com a Polícia Militar, uma pessoa do Jardim Silêncio. A gente quer agradecer essa oportunidade seguida pela paróquia do professor Teteca e estamos aí. Boa noite a todos. Então, com a iniciativa da Escola Pitera, a parceria com a Polícia Militar, onde nós procuramos fazer 20 educativas durante um mês e um trabalho social, né?